Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo. Estamos de volta com Tyson Spirit Program, dando continuidade aqui na série, né? Acharam que eu tinha desistido, né? É, enganei vocês, enganei todo mundo. Não desisti, não. Pra quem não tá entendendo nada do que eu tô falando, isso tá? é porque eu gravei até o episódio 14, então os membros tiveram acesso aos vídeos muito antes, então eles pararam no episódio 14 praticamente junto com o restante do público, porque eu tava é, gravando a série de Oni e outros, e outros é, jogos né, mas agora vamos voltar aqui que isso aqui tem que ser finalizado né, já tá bonito, já tá legal já de ver isso aqui, mas eu preciso de fato entrar aqui nesse aqui ó, na, no satélite tá, porque com isso aqui eu consigo levar minha main mais mais para cima ainda, que aqui eu já tô meio que já no limite dela, pelo menos nessa central aqui. Então, o que, que eu vou fazer aqui nesse episódio? Nesse episódio, nós vamos fazer provavelmente matriz roxa, certo? E provavelmente iremos fabricar o quê? Hum, aqui, ó, o... a liga de titânio, né? E com a liga de titânio em mãos, provavelmente eu já posso fazer esse cara aqui. É isso mesmo? Ó. O frame material. E com ele, eu já posso construir. As minhas é, os meus satélites para ter energia aí até o, o talo né o talo eu digo de altura né não de, de quantidade certo então vamos lá eu já estou aqui atualmente com é, esteiras mk3 já disponíveis aqui ó tá fabricando na verdade parou a fabricação porque eu acho que parou a fabricação de um motor azul é o motor azul ele vem daqui ó. eu fiz no episódio passado eu acho né faz tempo que eu eu gravei mas eu acho que Motor azul tava por aqui em algum lugar. Aqui, ó. Motor azul. O que que acabou aqui? Acabou o grafite. Não, eu tenho grafite pra caramba. Pô, só não tá chegando aqui. Acho que ele tá parando na produção anterior. Que deve ser plástico. Mas eu tenho. Tá aqui, ó. Aqui o grafite. Não, pera aí. Tá rodando aqui. Ele só não entrou. Por que ele não tá entrando aqui nessa. Eu tô maluco? Aqui. Ele está aqui. E por que, que não tá entrando o grafite que Tá assim, pô. Ah, voltou a chegar agora. Entendi. Entendi. Não tô maluco, não. Voltou a chegar aqui agora. Beleza, então vamos lá, vamos para pesquisa roxa. Então acho que eu vou manter desse lado aqui mesmo, igual eu fiz aqui, ó. Então a amarela tá aqui, né? Eu vou fazer a roxa desse mesmo. fazer o mesmo esquema. É... Aqui é onde eu entrego, né? Atualmente, ó. Então amarelo tá aqui, azul e vermelho. Então a roxa eu posso pôr aqui. No cantinho e depois a verde. Mas eu acho que é muito mais fácil eu fazer isso puxando pelo lado aqui de trás, ó. Então eu continuo aqui no mesmo esquema. Ou eu ponho lá na frente? Porque toda a produção para fazer a matriz roxa tá aqui, ó. Então, para fazer a roxa, eu preciso do que, ó? Ah lá, eu preciso de chips, né? De processadores e de fibra ótica. Já tá tudo aqui, ó. A main da fibra ótica tá aqui, ó. É... Tava aqui, pelo menos, onde eu coloquei essa filha da mãe. Aqui, ó. A main da fibra ótica tá aqui e aqui tá a main do chip, certo? Do processador. Então vamos fazer aqui mesmo. Ó. E aí já dá de cara aqui com, esse, com essa pedra aqui. Mas por enquanto ela acho, acho que não vai me atrapalhar aqui. Então eu só vou copiar lá e vou colar aqui. E aí a gente dá continuidade, né? Copia e cola. São dois materiais. Deixa eu dar um Ctrl C aqui. Não precisava nem ter vindo até aqui. Apertar o J pra essa câmera ficar mais agradável. E aí eu tenho que copiar as duas entradas e uma saída, né, que seria isso aqui, ó. Vem puxando, vem puxando. E aí copia até aqui, mais ou menos. É isso, mesmo. até aqui usar agora. Certo? Eu vou trocar aqui para que eu já tenho, né, agora, que é a MK3, já tá na mão. Pois que tava vermelha ali e aqui nós vamos trocar para roxa. Certo? E ela vai encaixar exatamente... Exatamente. Ixi, agora, hein, Marcelo? Onde é que ela vai encaixar? Acho que eu me enrolei aqui na. Ela tem que pegar. Tem que ser aqui, porque é por causa do splitter ali, ó. E ela vai aqui, ó. Segura o shift e vai, Marcelo, na fé. Foi, né? Foi. Vamos lá ver se tem alguma coisa errada. Mas eu tenho tudo isso de laboratório? Sei nem se eu tenho isso tudo. Deixa eu ver se deu alguma coisa errada aqui. Aparentemente não. Beleza. Vamos lá. Vamos fazer agora as puxadas aqui de material. Então, baúzito até o talo. Baú até lá em cima. Aí são duas entradas. Certo? E a saída que vai ficar aqui. ó. Por enquanto, eu ainda não tenho como subir ainda mais a altura. Porque eu preciso da pesquisa exatamente da pesquisa roxa. Né? Mas é atrás disso que estamos indo nesse episódio se tudo der certo. Então aqui eu vou fazer o seguinte, ó. Vamos puxar aqui, ó. Daqui pra cá. Certo? E daqui pra cá. Deu certinho até, Encaixa-se aqui. E aqui nem precisa de, de três, mas. Vou colocar dois aqui, só de. De zoeira. Dois, certo? E aí, em um desses, vai a fibra ótica, que ela já tá aqui. Mas eu preciso configurar esses baús. Essa. Então, a parte que toma mais tempo dessa série aqui, tá? É essa parte de puxar as mains e de configurar baús. Tá? Porque de resto é, é tranquilão. Mas dá um trabalhinho mesmo essa parte aqui. Normalmente eu faço fora da gravação. Deixa eu só acertar aqui. Até mesmo porque depois esses baús vão ser tudo liberado, né? Isso aqui é só nesse tempo de escassez aqui. Puxa até aqui, deixa só um slot perfeito e aí vão puxar um para cada. Então, esse aqui, peraí, deixa eu só colocar umas. E eu preciso fazer um combustível melhor também, né? Já, já já deu já ficar queimando grafite aqui, né? Eu poderia já estar tá fazendo hidro, bastão de hidrogênio, mas eu, eu vou pular direto pro de deutério. De deutério vai ser coisa linda aqui, ó. 600 MJ, eu já tenho todos os materiais praticamente. Ah, lá, tá vendo? Também entra ali a liga de titânio. Então, mais um motivo pra liga de titânio ser o próximo passo indiscutível. Beleza, remove isso aqui. Olha o tanto de laboratório, tô maluco mesmo. E esse aqui vai voltar pra cá. Vai voltar pra cá. E esse material vai entrar na main aqui de volta. Acho que eu não tenho nem espaço mais para colocar isso aqui, viu? Talvez eu tenha um slot só liberado aí pra, pra puxar mais alguma coisa. Mas já já, a gente vai, já já a gente vai ver isso aí. Vamos lá, vamos puxar agora aqui fibra ótica, que vai nesse aqui. Vou fazer aqui uma puxada de fibra ótica. Ixi, os drones estão lá do outro lado do mundo. Aí, pronto. Beleza, já começou a entrada da fibra ótica. E agora uma puxada de processadores. Aqui, ó. Vou colocar só dois. Ah, legal. Tem que pôr aqui embaixo, aqui, o Anteninha. Ele não entende. Se eu colocar aqui, será que dá? Deu. Eu acho que deu. Então, acho que iniciou-se a fabricação da roxa, né? Vamos ver. Hum. Eu coloquei um. <laughs> Olha o que eu fiz aqui, eu coloquei. Um para dentro e um para fora. <laughs> Como é que eu consegui fazer isso aqui? Esse aqui tá puxando para dentro de volta. Ai, Marcelo, vou te falar, viu? Fica. Tempinho sem jogar já começa a fazer essas doideira Beleza, então temos nossa matriz roxa fabricada e ela tem que ir lá para cima, né? Então isso aqui... Configura aqui os baús. E ela vai lá para o último andar. Lá no último andar vamos deixar dois slots para pesquisa. E aqui é o seguinte. Como isso aqui vai voltar direto para pesquisa... Eu vou fazer da seguinte forma... É, eu acho que eu vou puxar aqui direto, hein? Eu não vou fazer isso aqui dar a volta ao mundo, não. Não vou, faz... não vou gastar aqui agora, não. Uma, Uma meio, que não vai me atrapalhar, eu acho. Então, acho. Eu vou puxar aqui, ó. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Acho que é aqui, né? Então, vou puxar por aqui, será? Dá. Aqui, ó. Vou puxar daqui, ó. Vou puxar ela daqui pra cá. Certo. Aí, daqui eu puxo pra cá. Vou puxar em linha reta. Até lá onde tem que encaixar isso aqui. Que eu não quero gastar um Amangue isso aqui, não. O problema é que tá pegando bem nas. nas quininhas aqui, né? Porque que ele não passa por baixo, né? Mas eu vou fazer agora. Vou descer um aqui de altura. Aí ele consegue passar por baixo de tudo e não me atrapalha. E se atrapalhar também. Aí, puxa aqui. Vamos ver se tá dando certo. Tá dando certo, pô. Pronto, ó, encaixei aqui, fiz um gatinho aqui, ó. Pra puxar ela pra cá. Vamos lá ligar ela agora. Vambora. Bom, beleza. Aí já tá puxando a roxa pra lá aqui, ó. Então agora com a rocha disponível lá, eu posso voltar aqui nas minhas pesquisas e dar continuidade. É. Vamos liberar já aqui. Wave Function Interface. Pode liberar. E aí? Qual dessas aqui para mim é mais interessante? É que eu só consigo liberar a fabricação do Warp, né? Da, da, do Warp com a verde? Eu já posso fazer o Warp, na verdade, eu acho. Depois que eu tiver esta daqui. Cadê? Essa aqui, né? Quanto chip. Que eu preciso dele para fazer a verde. Ou eu tô malucão? Não, não tô. não tô. É a lente e o, e o chip quântico. Só que em vez de fazer isso aqui, eu deveria fazer o upgrade, né? Seria esse aqui para ver é, até 6 anos luz de distância. Vou mudar então. Tira esse aqui. né? Aí vendo até 6 anos luz de distância, eu já sei. Eu consigo mirar melhor para onde eu quero ir. Aumentar aqui o Mecha core Esse aqui já era. Hum, a velocidade. Aí eu já faço todas as pesquisas de upgrade aqui, né? Essa aqui. Essa aqui também dá. É que, putz, essa aqui agora não tem tanta necessidade, não vou tirar. Vamos fazer as. Essa aqui. Hum, é. precisa dar verde. E ainda precisa do Mecha Core Level 5, que é essa aqui, ó. E aí precisa dar verde, então sem chance, Marcelo. Energy Circuit, que já era pra ter feito, né? Essa aqui já tá, já tá, já era pra ter feito isso daqui. Ó, essa aqui já vai verde aqui, ó, para liberar o warp, certo? E aqui é preciso da verde. Então, com essa aqui, eu já libero o Mecha warp e aí somando com aquela pesquisa lá em cima, eu já consigo direcionar melhor para onde eu vou no espaço, né, para não sair pirulitando por aí, procurando por coisa que eu não tenho certeza se vou encontrar. O restante agora, por enquanto. É, essas são as de upgrade de agora. Então, depois delas aí a gente pode voltar aqui pro Quantum Ship. Certo? Plane filter aqui, ó. Smelting, que é o Smelter 3, né? Esse aqui. MK3, isso mesmo. E o restante que falta. A fabriqueta lá, melhor. Esse aqui precisa da verde. E esse aqui para liberar as fabriquetas melhor. Aqui já dá para começar a montar já a esfera, né? Com essa pesquisa aqui. E essa aqui já precisa da verde, mas é besteira começar a entrar nessa seara aqui. Deixa aqui por enquanto assim. Certo, beleza. E a energia pingolou, é claro, né? Alguém tinha dúvida? Eu tô pensando aqui aonde é que eu vou fazer a minha produção de deutério. Porque agora eu preciso urgentemente entrar na liga de titânio. Eu nem sei se tem titânio ainda aqui. Acho que eu vou ter que ir lá buscar no outro planeta. Deixa eu até dar uma olhada aqui. Cadê meus reservatórios de titânio? Acho que eu vou ter que ir lá buscar. Ó. Tem aqui. E é esse aqui que eu tenho. De titânio no momento. Mas vamos ver. O que, que dá pra fazer aqui eu faço. Ó, saiu o mecha core. Então agora aumentou mais ainda o meu... Ixi, acho que vai cair o disjuntor se eu colocar as antenas aqui. Vamos ver. Não, não caiu. Deixa eu carregar o motor aqui. Carregar o tanque, na verdade, né? Pronto. Agora nós estamos falando aí de um tanque de 1.58 gigajoules. Certo? Então agora dá para fazer mais coisas aí até o tanque esvaziar completamente. E aqui nós vamos começar a brincadeirinha agora. Será que cabe aqui? Acho que não cabe, né? O smelter, até mesmo porque são três produtos eu acho para fazer, só que faz no smelter. Cadê? Aqui, ó. É isso mesmo, é ácido, titânio e aço. E é tudo no smelter e isso aqui não faz na mão, isso aqui só faz no smelter. Vou ter que montar do zero essa brincadeira? São três entradas e uma saída, né? Vamos ver se cabe tudo aqui no meio aqui. Deixa eu ver. Um pra cá daqui. Um. Dois. Três. Quatro. É. Dá pra fazer aqui. Só dar uma ajustada aqui, ó. Nessa parte aqui. Deixa eu até remover agora. remover aqui, ó. Remover aqui. E essas daqui, ó. Talvez remover essa aqui também. E aí eu passo pra lá essas esteiras. Eu vou usar a esteira MK3 aqui. Eu acho que é o suficiente. Daqui para cá e daqui para cá. É. Essa a energia dessa caída aí por causa do... E dá o um upgrade aqui, né? Senão não adianta nada, Marcelo. Isso aí, agora ficou MK3 tudo isso aqui. Ó. Acho que eu vou ter que fazer do zero isso aqui. São três entradas. Eu posso usar a de três entradas de motor e trocar por smelter. Posso usar essa aqui, ó. E trocar por smelter. Só que essa entrada aqui tá meio estranha. Vou usar essa aqui, ó, que é mais bonitinha. Vamos usar essa aqui. Deixa eu ver se vai dar certo essa brincadeira aqui, ó. Tem que copiar isso aqui daqui até aqui. Mais um, né? Até aqui. Vou usar agora. E aí eu troco. Hum, pior que eu só consigo trocar a fábrica por outra fábrica. Mas tá bom, tudo bem Vou trocar isso aqui Por isso aqui E... A receita... Bom, vou ter que ficar assim por enquanto Que eu vou trocar só... Eu vou deixar... Vou usar só o... O formato, né? Mas vai dar certo isso aqui Vamos lá Onde é que se troça aqui? Eita, apertei o botão errado Vou dar Ctrl V de novo Eu tenho que apertar tudo outra vez aqui Eita, Marcelo Vamos lá Acho que é aqui, ó Acho que é aqui se não for também, é um abraço. Já apertei o botão. Deixa eu ver aqui o que aconteceu. Ui. Deu certo? Acho que deu. Eu só preciso remover aqui. Ó. Não, você tá certo. Você é o retorno. Depois eu, eu, eu termino você. Pior que eu acho que eu fiz caquinha porque aqui ainda cabia mais uma meia. Só tem duas aqui. Ó. Só tem duas. Agora que eu vi. Caberia mais uma aqui, isso aqui sai fora E essas fábricas aqui Também sai fora Eu vou trocar elas todas por smelter Vou fazer uma só e eu copio e colo, né? Acho que é mais inteligente Deixa eu ver se vai dar certo essa brincadeira Aqui <laughs> Sei não, sei não Ó, uma Duas É aqui mesmo, Marcelo? Seria aqui, né? Duas Deixa eu até trocar a receita aqui Pra não ter erro É... Aqui, ó Essa receita é chatinha, viu? Acho que é aqui, ó É, tem que ficar sempre na reta aqui do, da, da linha central ó. Aí não tem erro Aqui Aqui Aí mais uma pesquisa ó. Aqui E aqui, né? Ou aqui? Aqui É isso mesmo É isso mesmo Agora vamos fazer os encaixes Agora que... Agora é que são elas, né? Ó as entradas, certinho Primeiro as entradas, depois a gente vê o resto É o retorno né? Esse aqui ficou sem receita, já vi Aqui E aqui, beleza É, copie e cola a receita E agora as entradas de material Então Começar pela do meio Ah, tá tranquilo, pô E yeah. é Quase um copo e cola. Co Cop e cola burro. Certo? Então uma entrada já. primeiro produto que vai vir pelo meio. O segundo produto e o terceiro produto. Então acho que eu posso pegar aqui e aqui, ó. Opa! Acho que aqui dá bom, né? Aqui. E aqui. Aqui tanto faz? Aqui e aqui. Eu espero que. Tanto faz, né? Dá pra pegar daqui de baixo? Lógico que dá. Um aqui, um aqui. Aqui é a mesma coisa. Um aqui e um aqui. E aqui também, né? É. Um aqui. E um aqui e aqui é a mesma coisa. Aqui e aqui. Será que eu consigo dar um e cola Só tentando, Marcelo, pra saber. Copia. Esta área. Hum, Pior que se eu não copiar. Acho que se eu não copiar. O... Deixa eu ver se copia os. Os sorters juntos. Copia, né? 19? Não copiou. Não copiou os sorters. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Já dá muito mais que isso. Espera aí. Então vamos puxar. Diferente. Puxar daqui então. Ó, a energia tá pingolando para voltar já. Vamos ver se assim dá certo. Deixa eu remover as fundações. Deu 35 agora sortes Isso aqui tem tudo para dar ruim, viu? Ai, não tirei as fábricas ainda, peraí. Fica difícil, né? Você não se ajuda, Marcelo. Tira aqui. Tira aqui. Nem terminou de construir, Ó, A energia voltou. O sol bateu lá no, em um dos polos da maneira correta, pelo visto. Vamos ver se vai dar certo isso aqui. Ctrl V. Tá tudo certo aqui. É só colar. Eu acho que é aqui. Segura o Shift e reza. Ah, ele não colou a, os sorters. Tem que fazer um por um. Droga, só colou as fábricas. Ih, faltou uma fábrica ali também. Ah, ah, beleza. Olha lá, não colou os sorters. Não sei por quê, inclusive. Mas tudo bem. Eu faço isso aqui rapidão. Pera aí. Pronto, conectei todos. O bom, o bom disso aqui é que só faz uma vez, né? Depois, se precisar, é aquele copia e cola bonito e só alegria. Porque essa aqui é a única receita do, do Smelter, né? Com três produtos, não tem outro. O smelter é, São receitas muito simples no Smelter. Aqui, ó. Vamos ver aqui, ó. Tá vendo? As receitas é tudo simples, ó. Tudo receitinha simples. É sempre um produto, dois produtos no máximo. É só essa aqui é chatona mesmo. Beleza, então vamos dar a entrada agora dos produtos. Acredito que tem tudo nas mentes já. Tem que ter. É só subir os baús aqui e vamos iniciar essa produção. Então, é, esse aqui vai ser o retorno, né? Provavelmente. Então vamos já colocar ele antes de fazer o restante dos baús. Deixa eu só mudar ele aqui. Senão vou acabar esquecendo depois. Trocar aqui as configurações do menino. Certo? Só o último baú aqui que. Fica aí dois slots. Perfeito. E aí eu tiro esses daqui. E copio só o primeiro. Aí, ó. Um. Dois. Três produtos. Certo? Só preciso mudar a configuração do último aqui. Tem que ser igual esse primeiro. Certinho. Deu tudo perfeito. Vamos lá. Então, aqui é o retorno. Certo, ele não vai deixar eu fazer o que eu quero aqui, porque está descentralizado. Vamos centralizar isso aqui para cá. Deixa Eu só acertar a altura dessa brincadeira aqui, que é, não, tem que ser um para trás ainda. Tem que ser aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. É aqui, ó. seis de altura e ele vai passar por aqui por dentro. Aí, boa. Isso aqui não existe. Certo, isso aqui é o que vai trazer para minha mão. A liga de titânio. Puxa, aqui. Tá certo? Tá certo. Rapaz, na hora que eu for trocar essas esteiras vai ser uma loucura. Porque vai gastar muito, muito, muito. Não tô conseguindo enxergar ela. Aqui. Pronto. Esse é o retorno. Agora vamos para as produções: que é este, este e este. Então, só pra manter o esquema aqui, ó. Vou puxar esse aqui já aqui direto. Isso aqui não existe? Certo? Esse aqui eu já vou puxar em linha reta daqui. Estranho, né? Esse aqui é o 2 e qual que é esse? Ah, entendi, é porque o do meio também é esse aqui, ó. É isso, o do meio também é esse aqui que vem por aqui por cima. Então, os dois podem sair do mesmo local. Ah, não lembrava disso. Um, dois, três de altura. E aí, eu vou puxar esse aqui daqui. aí, deixa eu fazer embaixo primeiro, porque senão eu vou fazer caquinha, né? Puxa aqui primeiro, Marcelo. E já põe as saídas. É complexo isso aqui, viu, mano? Você está achando que é. Ah, não, é tranquilo, né? Não, mano, isso aqui é bem chatinho de fazer, viu? Essa ideia que eu tive aqui ideia de jirico. Mas é divertido. Desafio bom. Um, dois, três de altura e aí vai puxar daqui também, ó. Daqui. Peraí aí que é aqui que você vai encaixar. Ih, não vai deixar. Aí não deixou. Isso aqui sai fora. Aí agora sim, agora tá certo. Mano, olha as tretas que eu me me fio nesse jogo. Isso aqui, daqui para cá. O problema é plugar alguma coisa errada nessa, nessa, nessa loucura aqui, né? Depois para acertar. Vamos lá, deixa eu ver qual que é o produto que mais usa. É ácido. Então o ideal é que o ácido vá pelo meio. Então, a main do ácido vai ser essa aqui, ó. Vai ser essa aqui. a entrada do ácido, na verdade, né? Essa aqui. Hum, problema. Temos um problema aqui. Não, vou mudar isso aqui. Assim não vai dar certo, assim é burrice. Tira aqui e tira aqui. É porque senão ele vai ter que esperar encher primeiro para depois puxar, né? Se eu puxar os dois daqui de baixo, acho que é mais inteligente. Daqui pra cá e daqui pra cá. Vamos ver se vai funcionar. Aqui, aqui. Aí funcionou. Então vai espalhar melhor, ó. Vamos ver se foi pro meio. Beleza, foi tudo pro meio. Próximo item. Titânio. Que aí tanto faz, qualquer um dos dois agora. Os dois gastam oito, né? Quatro, quer dizer? Então, titânio e aço. Aqui é o retorno. Então, pode ser aqui, ó. Titânio, né? É. Aqui, ó. Vamos puxar o bichão. Aqui. Aqui. E aqui. Titânio adentrando as fileiras. Vamos ver. Certinho. E por último, aqui o aço que passa lá em cima, né? Aqui o aço aqui. Bem que minha memória é boa. Mais ou menos. Aqui e aqui, só não tem eletricidade, mas eu vou providenciar, calma. Calma que a gente tá correndo atrás disso. Beleza. Com isso, com isso já deveria estar aparecendo aqui, ó. Aí, chegou. Aqui, ó. Aí, agora sim. Temos a liga de alumínio. Ó, oh, a liga de titânio, liga de alumínio. Tá maluco, nem tem alumínio no jogo. Onde eu tirei isso? Vamos lá. Bom, então vamos lá. Eu já tô com o... A liga de titânio na mão, mas... Eu vi que minha pesquisa parou. E eu preciso descobrir agora qual que foi o motivo, né? Dessa pesquisa ter parado. Agora, vamos, vamos lá, vamos... Começar a bola de neve agora aqui, ó. Então aqui é, parou a roxa, né? Pelo... É, a roxa já parou aqui, ó. Parou porque não tem processador. Aí vamos procurar aqui a produção de processador. Vamos dar uma rolezinho aqui. Aqui, processador. O que, que tá faltando no processador? Tá faltando o componente microcristalino. Ela tá aqui do lado. Tá faltando. É cobre, mano. Tá faltando cobre. A produção de cobre tá lá no começo da cadeia lá. Inclusive, eu preciso até dar um upgrade na. Opa, o ícaro... Eita, bugou. Ih, rapaz, ó. Ó! Oh! Vamos ver se eu consigo acelerar aqui. aí <laughs> Que doideira! Uh... Hum. É isso mesmo? Acabou o. O minério? Acabou o minério. Eita, Marcelo! Esse minério aqui eu tô usando. Pra... Bom, tem mais minério pelo planeta, né? Quantos veios ainda tem disponível? Eita! Eu tô extraindo de um, então tem mais três, vezes. Tem 722 mil disponível. Aqui tem mais 46 mil. Tirar aqui, né? Que já era. Talvez eu consigo extrair isso aqui enquanto isso pra dar esse gásinho aí na produção. Depois eu vou atrás dos outros. Vou colocar uns... Cabe aqui um aqui? Opa, não é que cabia? Aqui, cadê? Oh, o jogo que tinha deixado é eu colocar um aqui, ó. Eu vi. Aí, ó, falei que ele tinha deixado? Nossa, isso aqui vai, eu vou deletar isso aqui, né? o tanto de <laughs> pro um desse tamanho. Cara, o cara falar para vocês, viu? covarde. Vou dar um upgrade nisso aqui. Na verdade, é, eu tenho que dar duas saídas nesse aqui, ó. Fazer o seguinte, então, vou pegar essas duas e vou puxar para cá. Esta e esta, sem medir nem nada, tá? Só vou plugar direto. E esta. Não vai deixar, né? E esta com esta. E é só pra voltar a produzir. Parou tudo aí porque acabou o cobre. Eu preciso ir atrás de mais cobre, mas putz, agora não, né? Assim. E assim. Vamos dar uns upgrades aqui, já que tá na mão aqui, ó. Vamos. Pimba, pimba. Opa! Bimba, Onde mais? Aqui, ó. Aqui. Foi até onde precisava ir. Olha que loucura! Aqui. E aqui. Vai chegar rapidão e iniciar o processo. Acho que já deu upgrade em tudo aqui, né, pelo visto. Já. Beleza. Menos em cima. Vamos acelerar em cima agora. Aí, ó, que bonito quando troca a esteira. Você é louco. Imagina a hora começar essa trocagem aqui de esteira. Trocagem é uma boa palavra, inclusive. Certo. Deixa eu só ligar a luz aqui de novo. tá desligada. Ó, oh, o ferro também, ó. Que tem é isso aqui, é, mano. Vou ter que ir atrás de, dos outros veios que tem disponível no planeta. Ferro tem bastante ainda. O cobre também tem bastante. Essa é a verdade, né? Onde tá o cobre? Aqui, ó. Tem um veio de 263 mil aqui. E outro veio aqui de 176 mil. Pior que esse aqui não tá muito longe daqui de onde ele precisa encaixar, né? Não, tá longe sim. Tá longe. Mas tá bom. Bom, pior que agora esse cobre vai começar a encaixar em todos os lugares onde precisava de cobre antes, né? E até chegar lá onde vai o processador. Tem que esperar todos os buffers anteriores encherem, mas tudo bem. Vamos lá, deixa eu tentar pelo menos fazer a fabricação do, do frame, que aí com o frame na mão, eu já consigo fabricar e o satélite e aí com o satélite já é só isso que falta, né? É, porque a antena eu posso fabricar, o motor azul também. Nossa, vai 10 motor azul em cada um. E só falta o frame mesmo de material para fabricar. De qualquer maneira eu tenho que fabricar o, o frame, porque ele é obrigatório, né, para a construção da esfera de Dyson. Hum... E essa pedra aqui no meio do caminho 450 mil, eu não posso ignorar Essa pedra aqui, pelo menos não agora Na verdade eu até posso ignorar essa pedra Assim que pedra é né, Na situação atual tá tranquilo Vamos dar uma olhada no espaço Aqui em volta, eu consigo ver Os planetas, os sistemas Com até 6 de distância, ó. esse aqui tá a Quanto? Tá 5 anos luz Ó, ele tem kimberlite, ó Nesse aqui que dá para fazer direto o carro tem ácido sulfúrico tem fine ice 36 milhões de de cobre ele tem tudo tudo que eu preciso no momento esse capacetantes Este aqui olha tem o que está orgânico já disponível nesse aqui ó e tem spiniform stalagmite que ele é para fazer direto o e tem ácido sulfúrico. Também tem mais óleo, né? Que vai faltar. Em algum momento vai faltar aqui no planeta principal. É esse sistema aqui que está três anos-luz é muito mais interessante do que aquele outro. Liberar o ARP. Vamos para esse 38 Leones, porque eu acredito que os demais não vai ter muita coisa boa, não. Ó, aqui é só tranqueira. É esse 38 Leones aqui. Nós vamos nessa direção, assim que liberar o Warp. Né? E com o Warp na mão eu já tenho que estar tá com as torres de, de trans transporte interplanetário. Ainda falta bastante coisa, tá, galera? Não, não tá doce, não, o negócio. Tá, tá bem salgadinho ainda, ainda falta muita coisa. E bom, acho que é aí. Eu queria dar continuidade, mas. Eu vou ter que mexer aqui desse lado aqui. Eu não... Ah, vou... Chegou, começou a chegar processador já. Achei que ia demorar, mas já tá chegando. Ah, eu não queria mexer nisso aqui. Tem que jogar tudo isso aqui para baixo, pro, pro chão. Eu ainda tenho que ir no outro planeta buscar mais material, mais titânio e bom, deixa o próximo episódio. Beleza? Finalizar por aqui. Esse aqui já tá bom, já deu para fazer a pesquisa roxa. já tá na mão, né? Inclusive o a liga de titânio. A gente se vê no próximo episódio. Valeu. Falou.